Olá, amado irmão e irmã, como é bom ter a sua companhia em mais um programa A Redenção, para juntos com Santo Afonso refletirmos os mistérios de Cristo em nossa vida. Hoje vamos falar de algo que para muitos impõe medo e incerteza: a morte. Nos diz Santo Afonso: feliz de quem vive tendo sempre em mira a eternidade e pensa que em breve o paraíso ou o inferno será a morada de sua alma. O que os pecadores mais receiam na terra é a morte, mas no inferno será a morte o que mais desejarão e nunca obterão. Ali a morte fará seu repasto nos condenados, mata-os a todos os instantes, mas deixa-lhes a vida para continuar eternamente a afligir-lhe o mesmo tormento. Se quisermos evitar tamanha desgraça, lembremo-nos frequentemente, às vezes, da eternidade, do tempo de vida que nos resta. E meditemos nestas duas palavras, sempre e nunca. Quantos grandes pecadores se converteram por meio desta meditação e são agora grandes santos no céu. Contemplemos juntos a copiosa redenção. Salmo 48, versículo 15. São como o rebanho destinado ao Sheol, à morte, os leva a pastar os homens retos, os dominarão. Amado irmão e irmã, refletindo o salmo que acabamos de ouvir, São Bernardo dá a seguinte explicação: a ovelha, quando anda pastando, come apenas a verdura da erva, deixando as raízes. É assim que a morte trata os condenados. Mata-os a todos os instantes, mas deixa-lhes a vida para continuar eternamente a matá-los. De sorte que, conclui São Bernardo, o condenado morre a todos os momentos sem nunca morrer. Quando alguém agoniza no meio dos sofrimentos, todos têm compaixão dele. Se ao menos o condenado tivesse uma pessoa que se compadecesse, mas não. O miserável morre de dor a todos os instantes e nunca haverá quem tenha pena dele. Encerrado numa sombria prisão, o imperador Zenon gritava: abri por piedade. Como ninguém o atendesse, acharam-no morto no desespero, havendo devorado os próprios braços. Os condenados gritam do fundo do inferno, de São Cirilo de Alexandria, mas ninguém os irá libertar. Ninguém deles se compadecerá. O bem-aventurado João de Ávila converteu uma senhora dizendo: minha senhora, pense nessas duas palavras, sempre e nunca. É o que nós também devemos fazer se quisermos nos salvar. Meditemos frequentemente essas duas palavras, sempre e nunca. E nos dias de vida que nos vêm, que nos restam, procuremos viver tendo continuamente em vista a nossa eternidade. Quem vive pensando na eternidade, longe das ocasiões do pecado, e procura unir-se cada vez mais a Jesus Cristo por meio das orações frequentes. Quem reza, com certeza se salva, nos diz Santo Afonso. E quem não reza, certamente se condena. Ó meu amadíssimo Jesus, se um dia tiver a desgraça de me condenar, estarei para sempre no fogo do inferno, longe e separado de vós. E ai de mim, sei com certeza que muitas vezes tenho merecido esse inferno,
mas também sei, com certeza, que vós perdoais a quem se arrepende e que livrais do inferno aquele que espera em vós. Vós mesmo me dais esta certeza. Chamará por mim, livrar-lo-ei e glorificá-lo-ei. Apressai-vos, ó meu Senhor, apressai-vos a perdoar-me e livrar-me do inferno. Pesa-me, ó meu soberano bem, pesa-me acima de todos os males de vos haver ofendido. Restitui-me a vossa graça e dai-me o vosso santo amor. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu irmão, minha irmã, amanhã espero você para mais um programa A Redenção. Com Santo Afonso, vamos meditar sobre o triunfo do amor de Deus em nossa vida. Até mais, com as bênçãos do Pai Eterno.